Ode Marítima. Sozinho, no cais deserto, a esta manhã de verão, olho para o lado da barra, olho para o indefinido, olho e contenta-me ver, pequeno, negro e claro, um paquete entrando. Vem muito longe, nítido, clássico à sua maneira. Deixa no ar distante atrás de si a orla vã de seu fumo. Vem entrando e amanhã entra com ele e no rio, aqui, acolá, acorda a vida marítima, erguem-se velas, avançam rebocadores, surgem barcos pequenos detrás dos navios que estão no porto. Há uma vaga brisa, mas a minha alma está com que vejo menos, com o paquete que entra, porque ele está com a distância, com a manhã, com o sentido marítimo desta hora, com a doçura dolorosa que sobe em mim como uma náusea, como um começar a enjoar, mas no espírito. Olho de longe o paquete, com uma grande independência de alma, e dentro de mim um volante começa a girar lentamente. Os paquetes que entram de manhã na barra trazem aos meus olhos consigo o mistério alegre e triste de quem chega e parte. Trazem memórias de cais afastados e de outros momentos, de outro modo da mesma humanidade, noutros pontos. Todo o atracar, todo o largar de navio sinto-o em mim como o meu sangue, inconscientemente simbólico, terrivelmente ameaçador de significações metafísicas que perturbam em mim quem eu fui. Todo o cais é uma saudade de pedra. E quando o navio larga do cais e se repara de repente que se abriu um espaço entre o cais e o navio, vem-me, não sei porquê, uma angústia recente, uma névoa de sentimentos de tristeza que brilha ao sol das minhas angústias relevadas como a primeira janela onde a madrugada bate e me envolve como uma recordação de uma outra pessoa que fosse misteriosamente minha. Quem sabe se não partiu outrora, antes de mim, de um cais, se não deixei, navio ao sol, oblíquo da madrugada, uma outra espécie de porto. Quem sabe se não deixei, antes de a hora do mundo exterior, como eu o vejo, raiar-se para mim, um cais, um grande cais cheio de pouca gente, de uma grande cidade meio desperta, de uma enorme cidade comercial, crescida, apoplética, tanto quanto isso possa ser fora do espaço e do tempo. Sim, de um cais de algum modo material, real, visível como cais realmente, o cais absoluto por cujo modelo inconscientemente imitado, insensivelmente evocado, nós os homens construímos. Os nossos cais de pedra atual sobre a água verdadeira, que depois de construídos se anunciam de repente coisas reais, espíritos coisas, entidades em pedras almas. A certos momentos nossos de sentimento raiz, quando no mundo exterior como que se me abre uma porta e, sem que nada se altere, tudo se revela diverso. O grande cais de onde partimos em navios nações, o grande cais anterior, eterno e divino. De que porto? Em que águas? E por que penso eu isto? Grandes cais como os outros cais, mas o único. Cheio como eles de silêncios rumorosos nas antemanhãs e desabrochando com as manhãs, num ruído de guindastes e chegadas de comboios de mercadorias, e sob a nuvem negra e ocasional e leve do fundo das chaminés das fábricas próximas,
que lhe sombreia o chão preto de carvão pequenino que brilha, como se fosse a sombra de uma nuvem que passasse sobre a água sombria. Ah, que essencialidade de mistério e sentido parados, em divino êxtase revelador, às horas cor de silêncios e angústias. Não é ponte entre qualquer cais e o cais. Cais negramente refletido nas águas paradas, bulício a bordo dos navios. Ó alma errante e instável da gente que anda embarcada, da gente simbólica que passa e com quem nada dura, que quando o navio volta ao porto, há sempre qualquer alteração a bordo. Ó fugas contínuas, idas, ebriedade do diverso, alma eterna dos navegadores e das navegações, cascos refletidos devagar nas águas, quando o navio larga do porto. Flutuar como a alma da vida, partir como voz, viver o momento tremulamente sobre águas eternas, acordar para dias mais diretos que os dias da Europa, ver portos misteriosos sobre a solidão do mar, virar cabos longínquos para súbitas vastas paisagens por inumeráveis encostas atônitas. Ai, as praias longínquas, os cais vistos de longe, e depois as praias próximas, os cais vistos de perto. O mistério de cada ida e de cada chegada. A dolorosa instabilidade e incompreensibilidade deste impossível universo, a cada hora marítima mais na própria pele sentido. O soluço absurdo que as nossas almas derramaram sobre as extensões de mares diferentes com ilhas ao longe, sobre as ilhas longínquas das costas deixadas passar, sobre o crescer nítido dos portos, com as suas casas e a sua gente, para o navio que se aproxima. Ah, a frescura das manhãs em que se chega e a palidez das manhãs em que se parte, quando as nossas entranhas se arrepanham e uma vaga sensação parecida com um medo ancestral de se afastar e partir, um misterioso receio ancestral à chegada e ao novo, encolhe-nos a pele e agonia-nos, e todo o nosso corpo angustiado sente, como se fosse a nossa alma, uma inexplicável vontade de poder sentir isto de outra maneira, uma saudade a qualquer coisa, uma perturbação de afeições, a que vaga pátria? A que costa? A que navio? A que cais? Que se adoece em nós o pensamento e só fica um grande vácuo dentro de nós, uma oca saciedade de minutos marítimos e uma ansiedade vaga que seria tédio ou dor se soubesse como sê-lo. A manhã de verão está ainda assim um pouco fresca, um leve torpor de noite anda ainda no ar sacudido. Acelera-se ligeiramente o volante dentro de mim. E o paquete vem entrando, porque deve vir entrando, sem dúvida, e não porque eu o veja mover-se na sua distância excessiva. Na minha imaginação, ele já está perto e é visível, em toda a extensão das linhas das suas vigias, e treme em mim tudo, toda a carne e toda a pele, por causa daquela criatura que nunca chega em nenhum barco e eu vim esperar hoje ao cais por um mandado oblíquo. Os navios que entram à barra, os navios que saem dos portos, os navios que passam ao longe, suponho-me vendo-os de uma praia deserta, todos estes navios abstratos quase na sua ida, todos estes navios assim comovem-me como se fossem outra coisa e não apenas navios indo e vindo. E os navios vistos de perto, mesmo que se não vá embarcar neles, vistos de baixo, dos botes, muralhas altas de chapas, vistos dentro, através das câmaras, das salas, das despensas, olhando de perto os mastros, afilando-se lá para o alto, roçando pelas cordas, descendo as escadas incômodas, cheirando a untada mistura metálica e marítima de tudo aquilo. Os navios vistos de perto são outra coisa e a mesma coisa. Dão a mesma saudade e a mesma ânsia de outra maneira. Toda a vida marítima,
tudo na vida marítima. Insinua-se no meu sangue toda essa sedução fina e eu cismo indeterminadamente as viagens. As linhas das costas distantes, achatadas pelo horizonte. Os cabos, as ilhas, as praias arientas. As solidões marítimas, como certos momentos no Pacífico, em que não sei por que sugestão aprendida na escola se sente pesar sobre os nervos o facto de que aquele é o maior dos oceanos e o mundo e o sabor das coisas tornam-se um deserto dentro de nós. A extensão mais humana, mais salpicada do Atlântico, o Índico, o mais misterioso dos oceanos todos, o Mediterrâneo, doce, sem mistério nenhum, clássico, um mar para bater de encontro às planadas olhadas de jardins próximos por estátuas brancas. Todos os mares, todos os estreitos, todas as baías, todos os golfos, queria apertá-los ao peito, senti-los bem e morrer. E vós, ó coisas navais, meus velhos brinquedos de sonho, compondo fora de mim a minha vida interior, quilhas, mastros e velas, rodas do leme, cordagens, chaminés de vapores, hélices, gávias, flâmulas, galdropes, escotilhas, caldeiras, coletores, válvulas. Caí por mim dentro em montão, em monte, como o conteúdo confuso de uma gaveta despejada no chão. Sede vós o tesouro da minha avareza febril, sede vós os frutos da árvore da minha imaginação. Tema de cantos meus, sangue nas veias da minha inteligência. Vosso seja o laço que me une ao exterior pela estética. Fornecei-me metáforas, imagens, literatura, porque em real verdade, a sério, literalmente, minhas sensações são um barco de quilha para o ar, minha imaginação uma âncora meio submersa, minha ânsia um remo partido e a tessitura dos meus nervos uma rede a secar na praia. Soa no acaso do rio um apito, só um. Treme já todo o chão do meu psiquismo. Acelera-se cada vez mais o volante dentro de mim. Os paquetes, as viagens, o não se saber o paradeiro do fulano de tal, marítimo, nosso conhecido. Agora de se saber que um homem que andava connosco morreu afogado ao pé de uma ilha do Pacífico. Nós que andamos com ele vamos falar nisso a todos, com um orgulho legítimo, com uma confiança invisível em que tudo isso tenha um sentido mais belo e mais vasto que apenas o ter-se perdido o barco onde ele ia e ele ter ido ao fundo por lhe ter entrado água para os pulmões. Os paquetes, os navios carvoeiros, os navios de vela. Vão rareando, ai de mim, os navios de vela nos mares. E eu, que amo a civilização moderna, e eu que vejo com a alma as máquinas, eu, o engenheiro, eu, o civilizado, eu, o educado no estrangeiro, gostaria de ter outra vez ao pé da minha vista só veleiros e barcos de madeira, de não saber de outra vida marítima que a antiga vida dos mares. Porque os mares antigos são a distância absoluta, o puro longe, liberto do peso do atual. E como aqui tudo me lembra essa vida melhor, esses mares maiores, porque se navegava mais devagar, esses mares misteriosos, porque se sabia menos deles. Todo o vapor ao longe é um barco de vela perto. Todo o navio distante visto agora é um navio no passado visto próximo. Todos os marinheiros invisíveis a bordo dos navios no horizonte são os marinheiros visíveis do tempo dos velhos navios, da época lenta e veleira das navegações perigosas, da época de madeira e lona das viagens que duravam meses. Toma-me pouco a pouco o delírio das coisas marítimas. Penetram-me fisicamente o cais e a sua atmosfera. O marulho do tejo galga-me por cima dos sentidos e começo a sonhar, começo a envolver-me do sonho das águas, começam a pegar bem as correias de transmissão na minha alma e a aceleração do volante sacode-me nitidamente. Chamam por mim as águas, chamam por mim os mares, chamam por mim, levantando uma voz corpórea, os longes, as épocas marítimas todas sentidas no passado a chamar. Tu, marinheiro inglês,
Jim Barnes, meu amigo, foste tu que me ensinaste esse grito antiquíssimo, inglês, que tão venenosamente resume para as almas complexas como a minha o chamamento confuso das águas, a voz inédita e implícita de todas as coisas do mar, dos naufrágios, das viagens longínquas, das travessias perigosas. Esse teu grito inglês, tornado universal no meu sangue, sem feitio de grito, sem forma humana nem voz, esse grito tremendo que parece soar de dentro de uma caverna cuja abóbada é o céu e parece narrar todas as sinistras coisas que podem acontecer no longe, no mar, pela noite. Fingias sempre que era por uma escuna que chamavas e dizias assim, pondo uma mão de cada lado da boca, fazendo porta-voz das grandes mãos curtidas e escuras. Ai, Schooner. Ai. Escuto-te daqui, agora, e desperta qualquer coisa. Estremece o vento, sobe a manhã, o calor abre, sinto corarem-me as faces, meus olhos conscientes dilatam-se, o êxtase em mim levanta-se, cresce, avança e com um ruído cego de arruaça acentua-se o giro vivo do volante. Oh, clamoroso chamamento a cujo calor, a cuja fúria fervem em mim numa unidade explosiva todas as minhas ânsias, meus próprios tédios tornados dinâmicos, todos! Apelo lançado ao meu sangue de um amor passado, não sei onde, que volve e ainda tem força para me atrair e puxar, que ainda tem força para me fazer odiar esta vida que passo entre a impenetrabilidade física e psíquica da gente real com que vivo. Seja como for, seja por onde for, partir, largar por aí fora, pelas ondas, pelo perigo, pelo mar, ir para longe, ir para fora, para a distância abstrata, indefinidamente pelas noites misteriosas e fundas, levado como a poeira pelos ventos, pelos vendavais. Ir de vez. Todo o meu sangue raiva por asas, todo o meu corpo atira-se para a frente. Galgo pela minha imaginação fora em torrentes, atropelo-me, rujo, precipito-me, estouram em espuma as minhas ânsias e a minha carne é uma onda, dando de encontro a rochedos. Pensando nisto, ó raiva, pensando nisto, ó fúria, pensando nesta estreiteza da minha vida cheia de ânsias, subitamente, tremulamente, extraorbitadamente, com uma oscilação viciosa, vasta, violenta, do volante vivo da minha imaginação. Rompe por mim, assobiando, silvando, vertiginando, o cio sombrio e sádico da estrídula vida marítima. Ei, marinheiros, viajeiros! Tripulantes, pilotos, navegadores, mariantes, marujos, aventureiros. Capitães de navios, homens ao leme e em mastros, homens que dormem em beliches rudes, homens que dormem com o perigo a espreitar pelas vigias, homens que dormem com a morte por travesseiro, homens que têm tombadilhos, que têm pontes de onde olhar a imensidade imensa do mar imenso. Manipuladores dos guindastes de carga, emanadores de velas, fagueiros criados de bordo, homens que metem a carga nos porões, homens que enrolam cabos nos convés, homens que limpam os metais das escotilhas, homens do leme, homens das máquinas, homens dos mastros, gente de boné de pala, gente de camisola de malha, gente de âncoras e bandeiras cruzadas bordadas no peito, gente tatuada, gente de cachimbo, gente de amorada, gente escura de tanto sol, crestada de tanta chuva, limpa de olhos de tanta imensidade diante deles, audaz de rosto de tantos ventos que lhes bateram a valer. Homens que vistes a Patagónia, homens que passastes pela Austrália, que enchestes o vosso olhar de costas que nunca verei, que fostes a terras em terras que nunca descerei,
que comprastes artigos toscos em colónias à proa de sertões e fizeste tudo isso como se não fosse nada, como se isso fosse natural, como se a vida fosse isso, como nem sequer cumprindo um destino. Hey, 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 homens do mar atual, homens do mar passado, comissários de bordo, escravos das galés, combatentes de Lepanto, piratas do tempo de Roma, navegadores da Grécia, fenícios, cartagineses, portugueses atirados de Sagres para a aventura indefinida, para o mar absoluto, para realizar o impossível. Hey, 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 homens que erguestes padrões, que destes nomes a cabos, homens que negociastes pela primeira vez com pretos, que primeiro vendestes escravos de novas terras, que destes o primeiro espasmo europeu às negras atónitas, que trouxeste ouro, miçanga, madeiras cheirosas, setas, de encostas explodindo em verde vegetação. Homens que saqueastes tranquilas povoações africanas, que fizestes fugir com o ruído de canhões essas raças que matastes, roubastes, torturastes, ganhastes os prémios de novidade de quem, de cabeça baixa, arremete contra o mistério de novos mares. Hey, hey, a vós todos num, a vós todos em vós todos como um, a vós todos misturados, entrecruzados, a vós todos sangrentos, violentos, odiados, temidos, sagrados, eu vos saúdo, eu vos saúdo, eu vos saúdo. Hey, hey, oh... Quero ir convosco ao mesmo tempo com vós todos para toda a parte por onde fostes. Quero encontrar vossos perigos frente a frente, sentir na minha cara os ventos que engelharam a vossa, cuspir dos lábios o sal dos mares que beijaram os vossos, ter braços na vossa faina, partilhar das vossas tormentas, chegar como vós, enfim, a extraordinários portos. Fugir convosco à civilização, perder convosco a noção da moral, sentir mudar-se no longe a minha humanidade, beber convosco em mares do sul novas selvagarias, novas balbúrdias da alma, novos fogos centrais do meu vulcânico espírito. Ir convosco, despir de mim, põe-te daqui para fora, o meu traje de civilizado, a minha brandura de ações, meu medo inato das cadeias, minha pacífica vida, a minha vida sentada, estática, regrada e revista. No mar, no mar, no mar, no mar, pôr no mar, ao vento, às vagas, a minha vida. Salgar de espuma arremessada pelos ventos, meu paladar de grandes viagens. Fustigar de águas chicoteantes carnes da minha aventura, repassar de frios oceânicos os ossos da minha existência, flagelar, cortar, engelhar de ventos, de espumas, de sóis, meu ser ciclónico e atlântico, meus nervos postos como enxárcias, lira nas mãos dos ventos. Sim, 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 crucificai-me nas navegações e as minhas espáduas gozarão a minha cruz. Atai-me às viagens como a postes e a sensação dos postes entrará pela minha espinha e eu passarei a senti-los num vasto espasmo passivo. Fazei o que quiserdes de mim, logo que seja nos mares, sobre conveses, ao som de vagas, que me rasgueis, mateis, fira-os. O que eu quero é levar para a morte uma alma a transbordar de mar, ébria a cair das coisas marítimas, tanto dos marujos como das âncoras, dos cabos, tanto das costas longínquas como do ruído dos ventos, tanto do longe como do cais, tanto dos naufrágios como dos tranquilos comércios, tanto dos mastros como das vagas. Levar para a morte com dor, voluptuosamente, um copo cheio de sanguessugas, a sugar das entranhas verdes absurdas sanguessugas marítimas. Façam enxárcias das minhas veias, amarras dos meus músculos, atrancam-me a pele, preguem-me às quilhas e possa eu sentir a dor dos pregos e nunca deixar de sentir. Façam do meu coração uma flâmula de almirante na hora de guerra aos velhos navios. Calquem aos pés nos conveses meus olhos arrancados, quebrem-me os ossos de encontro às amoradas, fustiguem-me atado aos mastros, fustiguem-me a todos os ventos, de todas as latitudes e longitudes, derramem meu sangue sobre as águas arremessadas que atravessam o navio, o tombadilho, de lado a lado, nas vascas bravas das tormentas.
ter a audácia ao vento dos panos das velas, ser como as gávias altas o assobio dos ventos, a velha guitarra do fado dos mares cheios de perigos, canção para os navegadores ouvirem e não repetirem. Os marinheiros que se sublevaram, enforcaram o capitão numa verga, desembarcaram um outro numa ilha deserta. Morund! O sol dos trópicos pôs a febre da pirataria antiga nas minhas veias intensivas. Os ventos da Patagónia tatuaram a minha imaginação de imagens trágicas e obscenas. Fogo, fogo, fogo dentro de mim. Sangue, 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 sangue. Explode todo o meu cérebro. Parte-se mundo em vermelho. Estoura-me com um som de amarras as veias e estala em mim, feroz, voraz, a canção do grande pirata. A morte berrada do grande pirata a cantar até me ter pavor pelas espinhas dos seus homens abaixo. Lá da ré, a morrer e a berrar, a cantar. 50 men on that man's chest, yo-ho, and a bottle of rum. E depois a gritar numa voz já irreal, a estourar no ar. Darby McCraw, fetch a trum, Darby. Reia, que vida é essa? Essa era a vida, reia. Quilhas partidas, navios ao fundo, sangue nos mares, convéses cheios de sangue, fragmentos de corpos, dedos decepados sobre amoradas, cabeças de criança aqui e acolá, gente de olhos de fora a gritar ou a eivar. Embrulho-me em tudo isto como uma capa no frio. Roço-me por tudo isto como uma gata com cio por um muro. Rujo como um leão faminto para tudo isto. Arremeto como um touro louco sobre tudo isto. Cravo unhas, parto garras, sangro dos dentes sobre isto. Ei. De repente estala-me sobre os ouvidos como um clarim ao meu lado o velho grito, mas agora irado, metálico, chamando a presa que se avista, a escuna que vai ser tomada. O mundo inteiro não existe para mim. Ardo vermelho. Rujo na fúria da abordagem. Pirata mor! César pirata! Pilho, mato, esfacelo, rasgo. Só sinto o mar, a presa, o saque. Só sinto em mim baterem-me as veias das minhas fontes. Escorre sangue quente a minha sensação dos meus olhos. Ei! Ah, piratas! Piratas, amai-me e odiai-me, misturai-me convosco, piratas. Vossa fúria, vossa crueldade, como falam ao sangue de um corpo de mulher que foi meu outrora e cujo cio sobrevive. Eu queria ser um bicho representativo de todos os vossos gestos, um bicho que cravasse dentes nas amoradas, nas quilhas, que comesse mastros, bebesse sangue e alcatrão nos convéses, trincasse velas, remos, cordame, poliame, serpente do mar feminina e monstruosa, cevando-se nos crimes. E há uma sinfonia de sensações incompatíveis e análogas. Há uma orquestração no meu sangue de balbúrdias de crimes, de estrépidos espasmados de orgias de sangue nos mares, furibundamente, como um vendaval de calor pelo espírito, nuvem de poeira quente anuviando a minha lucidez e fazendo-me ver e sonhar isto tudo só com a pele e as veias. Os piratas, a pirataria, os barcos, a hora... Aquela hora marítima em que as presas são assaltadas e o terror dos apresados foge para a loucura. Essa hora, no seu total de crimes, terror, barcos, gente, mar, céus, nuvens, brisa, latitude, longitude, vozeria, queria eu que fosse em seu todo o meu corpo, em seu todo sofrendo, que fosse o meu corpo e meu sangue, compusesse meu ser em vermelho, florescesse como uma ferida comichando na carne real da minha alma. Ser tudo nos crimes. Ser todos os elementos componentes dos assaltos aos barcos e das chacinas e das violações. Ser quanto foi no lugar dos saques. Ser quanto viveu ou jazeu no local das tragédias de sangue. Ser o pirata resumo de toda a pirataria no seu auge. E a vítima síntese, mas de carne e osso, de todos os piratas do mundo. Ser no meu corpo passivo a mulher, todas as mulheres que foram violadas, mortas, feridas, rasgadas pelos piratas. Ser no meu ser subjugada a fêmea que tem de ser deles e sentir tudo isso. Todas estas coisas de uma só vez pela espinha. Oh, meus peludos e rudes heróis da aventura e do crime. Minhas marítimas feras, maridos da minha imaginação.
Amantes casuais da obliquidade das minhas sensações. Queria ser aquela que vos esperasse nos portos, a vós, odiados amados do seu sangue de pirata nos sonhos. Porque ela teria convosco, mas só em espírito, raivado sobre os cadáveres nus das vítimas que fazeis no mar. Porque ela teria acompanhado o vosso crime, e na orgia oceânica seu espírito de bruxa dançaria invisível em volta dos gestos dos vossos corpos, dos vossos cotelos, das vossas mãos estranguladoras. E ela em terra, esperando-vos, quando viesseis, se acaso viesseis, iria beber nos rugidos do vosso amor todo o vasto, todo o nevoento e sinistro perfume das vossas vitórias, e através dos vossos espasmos se levaria um sabate de vermelho e amarelo. A carne rasgada, a carne aberta e estripada, o sangue correndo. Agora, no auge conciso de sonhar o que vós fazieis, perco-me todo de mim. Já não vos pertenço, sou vós. A minha feminilidade que vos acompanha é ser as vossas almas. Estar por dentro de toda a vossa ferocidade quando a praticáveis. Sugar por dentro a vossa consciência das vossas sensações quando tingíeis de sangue os mares altos, quando de vez em quando atiráveis aos tubarões os corpos vivos ainda dos feridos, a carne rosada das crianças e leváveis das mães às amoradas para verem o que lhes acontecia. Estar convosco na carnagem, na pilhagem, estar orquestrado convosco na sinfonia dos saques. Não sei quê, não sei quanto queria eu ser de vós. Não era só ser-vos a fêmea, ser-vos as fêmeas, ser-vos as vítimas, homens, mulheres, crianças, navios. Não era só ser a hora e os barcos e as ondas. Não era só ser vossas almas, vossos corpos, vossa fúria, vossa posse. Não era só ser concretamente vosso ato abstrato de orgia. Não era só isto que eu queria ser. Era mais que isto. Deus isto. Era preciso ser Deus. O Deus de um culto ao contrário, um Deus monstruoso e satânico, um Deus de um panteísmo de sangue para poder encher toda a medida da minha fúria imaginativa, para poder nunca esgotar os meus desejos de identidade com o cada e o tudo e o mais que tudo das vossas vitórias. Torturai-me para me curardes. Minha carne, fazei dela o ar que os vossos cotelos atravessam antes de caírem sobre as orelhas e os ombros. Minhas veias sejam os fatos que as facas trespassam. Minha imaginação, o corpo das mulheres que violais. Minha inteligência, o convés por onde estais de pé matando. Minha vida toda, no seu conjunto nervoso, histérico, absurdo, o grande organismo de que cada ato de pirataria que se cometeu fosse uma célula consciente, e todo eu turbilhonasse como uma imensa podridão ondeando e fosse aquilo tudo. Com tal velocidade desmedida, pavorosa, a máquina de febre das minhas visões transbordantes gira agora que a minha consciência volante é apenas um nevoento círculo assobiando no ar. 50 men on the dead man's chest. Yo, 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 and a bottle of rum. Selvageria desta selvageria, merda para toda a vida como a nossa, que não é nada disto. Eu para aqui engenheiro, prático à força, sensível a tudo, para aqui parada em relação a vós, mesmo quando ando, mesmo quando ajo, inerte, mesmo quando me imponho, débil, estático, quebrado, dissidente cobarde da vossa glória, da vossa grande dinâmica estridente, quente e sangrenta. Arre por não poder agir de acordo com o meu delírio. Arre por andar sempre agarrado às saias da civilização, por andar com a de Sœur de Meur às costas como um fardo de rendas. Moços de esquina, todos nós o somos, do humanitarismo moderno. Estupores de tísicos, de neurasténicos, de linfáticos, sem coragem para ser gente, com violência e audácia, com a alma como uma galinha presa por uma perna. Os piratas. A ânsia do ilegal unida ao feroz, a ânsia das coisas absolutamente cruéis e abomináveis que rói como um cio abstrato os nossos corpos franzimos, os nossos nervos femininos e delicados e põe grandes febres loucas nos nossos olhares vazios. Obrigai-me a ajoelhar diante de vós, humilhai-me e batei-me, fazei de mim o vosso escravo e a vossa coisa, e que o vosso desprezo por mim nunca me abandone, ó meus senhores.
tomar sempre gloriosamente a parte submissa nos acontecimentos de sangue e nas sensualidades estiradas. Desabai sobre mim como grandes muros pesados, ó bárbaros do antigo mar. Rasgai-me e feri-me. De leste a oeste do meu corpo, riscai de sangue a minha carne. Beijai com cotelos de bordo e açoites e raiva o meu alegre terror carnal de vos pertencer. A minha ânsia masoquista em me dar à vossa fúria, em ser objeto inerte e sentiente da vossa omnívora crueldade, dominadores, senhores, imperadores, corceis. Torturai-me, rasgai-me e abri-me. Desfeito em pedaços, conscientes, entornai-me sobre os conveses, espalhai-me nos mares, deixai-me nas praias ávidas das ilhas. Se vai sobre mim todo o meu misticismo de vós, cinzelai a sangue a minha alma, cortai, riscai. Ó tatuadores da minha imaginação corpórea, esfoladores amados da minha cama submissão, submetei-me como quem mata um cão a pontapés. Fazei de mim o poço para o vosso desprezo de domínio. Fazei de mim as vossas vítimas todas. Como Cristo sofreu por todos os homens, quero sofrer por todas as vossas vítimas às vossas mãos calosas, sangrentas e de dedos decepados nos assaltos bruscos de amoradas. Fazei de mim qualquer coisa como se eu fosse arrastado, ó prazer, ó beijada dor, arrastado à cauda de cavalos chicoteados por vós. Mas isto no mar. Ei, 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 no mar. Ei, ei, ei. Grita tudo. Tudo a gritar, ventos, vagas, barcos, marés, gávias, piratas, a minha alma, o sangue e o ar. Ei, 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 tudo canta a gritar. Parte-se em mim qualquer coisa. O vermelho anoiteceu. Senti demais para poder continuar a sentir. Esgotou-se-me a alma, ficou só um eco dentro de mim. Decresce sensivelmente a velocidade do volante. Tiram-me um pouco as mãos dos olhos os meus sonhos. Dentro de mim há um só vácuo, um deserto, um mar noturno. E logo que sinto que há um mar noturno dentro de mim, sabe dos longes dele, nasce do seu silêncio outra vez, o vasto grito antiquíssimo. De repente, como um relâmpago de som, não faz barulho, mas ternura, subitamente abrangendo todo o horizonte marítimo, úmido e sombrio, marulho humano noturno, voz de sereia longínqua, chorando, chamando, vem do fundo do longe, do fundo do mar, da alma dos abismos, e à tona dele, como algas, boiam meus sonhos desfeitos. Aoi, o orvalho sobre a minha excitação, o frescor noturno no meu oceano interior, eis tudo de mim de repente ante uma noite no mar, cheia de enorme mistério humaníssimo das ondas noturnas. A lua sobe no horizonte e a minha infância feliz acorda como uma lágrima em mim. O meu passado ressurge como se esse grito marítimo fosse um aroma, uma voz, o eco de uma canção que fosse chamar ao meu passado por aquela felicidade que nunca mais tornarei a ter. Era na velha casa sossegada ao pé do rio. As janelas do meu quarto e as da casa de jantar também davam, por sobre umas casas baixas, para o rio próximo, para o Tejo, este mesmo Tejo, mas noutro ponto, mais abaixo. Se eu agora chegasse às mesmas janelas, não chegava às mesmas janelas. Aquele tempo passou como o fumo de um vapor no mar alto. Uma inexplicável ternura, um remorso comovido e lacrimoso por todas aquelas vítimas, principalmente as crianças, que sonhei fazendo ao sonhar-me pirata antigo. Emoção comovida, porque elas foram minhas vítimas.
terna e suave, porque não o foram realmente. Uma ternura confusa, como um vidro embaciado, azulada, canta velhas canções na minha pobre alma dolorida. Ah, como pude eu pensar, sonhar aquelas coisas, que longe estou do que fui há uns momentos. Histeria das sensações, ora estas, ora as opostas. Na loura manhã que se ergue, como o meu ouvido só escolhe as coisas de acordo com esta emoção, o marulho das águas. O marulho leve das águas do rio de encontro ao cais, a vela passando perto do outro lado do rio, os montes longínquos de um azul japonês, as casas de Almada e o que há de suavidade e de infância na hora matutina. Uma gaivota que passa e a minha ternura é maior. Mas todo este tempo não estive a reparar para nada. Tudo isto foi uma impressão só da pele, como uma carícia. Todo este tempo não tirei os olhos do meu sonho longínquo, da minha casa ao pé do rio, da minha infância ao pé do rio, das janelas do meu quarto dando para o rio da noite e a paz do luar esparso nas águas. Minha velha tia, que me amava por causa do filho que perdeu, minha velha tia costumava adormecer-me cantando-me, se bem que eu fosse já crescido mais para isso. Lembro-me e as lágrimas caem sobre o meu coração e lavam-no da vida, e ergue-me uma leve brisa marítima dentro de mim. Às vezes ela cantava a nau Catrineta. Lá vai a nau Catrineta por sobre as águas do mar. E outras vezes, numa melodia muito saudosa e tão medieval, era a bela infanta. Relembro, e a pobre velha voz ergue-se dentro de mim, e lembro-me que pouco me lembrei dela depois, e ela amava-me tanto. Como fui ingrato para ela. E afinal, que fiz eu da vida? Era a bela infanta. Eu fechava os olhos e ela cantava. Estando a bela infanta no seu jardim assentada. Eu abria um pouco os olhos e via a janela cheia de luar, e depois fechava os olhos outra vez, e em tudo isto era feliz. Estando a bela infanta no seu jardim assentada, seu pente de ouro na mão, seus cabelos penteava. Oh, meu passado de infância, boneco que me partiram! Não poder viajar para o passado, para aquela casa e aquela afeição, e ficar lá sempre, sempre criança e sempre contente. Mas tudo isto foi o passado, lanterna a uma esquina de rua velha. Pensar isto faz frio, faz fome de uma coisa que não se pode obter. Dá-me não sei que remorso absurdo pensar nisto. Turbilhão lento de sensações desencontradas, vertigem ténue de confusas coisas na alma, fúrias partidas, ternuras como carrinhos de linha com que as crianças brincam, grandes desabamentos de imaginação sobre os olhos dos sentidos, lágrimas inúteis, leves brisas de contradição roçando pela face à alma. Evoco, por um esforço voluntário para sair desta emoção, evoco, com um esforço desesperado, seco, nulo, a canção do grande pirata quando estava a morrer. 50 men on the dead man's chest. Yo, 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 and a bottle of rum. Mas a canção é uma linha reta mal traçada dentro de mim. Esforço-me e consigo chamar outra vez ante os meus olhos na alma, outra vez, mas através de uma imaginação quase literária, a fúria da pirataria, da chacina, o apetite quase do paladar, do saque, da chacina inútil de mulheres e de crianças, da tortura fútil, e só para nos distrairmos dos passageiros pobres e a sensualidade de escangalhar e partir as coisas mais queridas dos outros, mas sonho isto tudo com um medo de qualquer coisa a respirar-me sobre a nuca. Lembro-me de que seria interessante enforcar os filhos à vista das mães, mas sinto-me sem querer as mães deles. Enterrar vivas nas ilhas desertas as crianças de 4 anos, levando os pais em barcos até lá para verem. Mas estremeço, lembrando-me de um filho que não tenho e está dormindo tranquilo em casa.
Aguilhou uma ânsia fria dos crimes marítimos, de uma inquisição sem a desculpa da fé, crimes nem sequer com razão de ser de maldade e de fúria, feitos a frio, nem sequer para ferir, nem sequer para fazer mal, nem sequer para nos divertirmos, mas apenas para passar o tempo, como quem faz paciências a uma mesa de jantar de província com a toalha atirada para o outro lado da mesa depois de jantar, só pelo suave gosto de cometer crimes abomináveis e não os achar grande coisa. De ver sofrer até ao ponto da loucura e da morte pela dor, mas nunca deixar chegar lá. A minha imaginação recusa-se a acompanhar-me. Um calafrio arrepia-me. E de repente, mais de repente do que da outra vez, de mais longe, de mais fundo, de repente, pavor por todas as minhas veias, o frio repentino da porta para o mistério que se abriu de dentro de mim e deixou entrar uma corrente de ar. Lembro-me de Deus, do transcendental da vida, e de repente a velha voz do marinheiro inglês Jim Barries, com quem eu falava, tornada voz das ternuras misteriosas dentro de mim, das pequenas coisas de ragaço de mãe e de fita de cabelo de irmã, mas estupendamente vinda de além da aparência das coisas, a voz surda e remota tornada à voz absoluta, a voz sem boca, vinda de sobre e de dentro da solidão noturna dos mares, chama por mim, chama por mim, chama por mim. Vem surdamente, como se fosse suprimida e se ouvisse longínquamente, como se estivesse soando noutro lugar e aqui não se pudesse ouvir, como um soluço abafado, uma luz que se apaga, um hálito silencioso. De nenhum lado do espaço, de nenhum local no tempo, o grito eterno e noturno, o sopro profundo e confuso. Tremo com o frio da alma respassando-me o corpo e abro de repente os olhos que não tinha fechado. Que alegria há de sair dos sonhos de vez! Eis outra vez o mundo real, tão bondoso para os nervos. Ei-lo a esta hora matutina em que entram os paquetes que chegam cedo. Já não me importa o paquete que entrava, ainda está longe. Só o que está perto agora me lava a alma. A minha imaginação higiênica, forte, prática, preocupa-se agora apenas com as coisas modernas e úteis, com os navios de carga, com os paquetes e os passageiros, com as fortes coisas imediatas, modernas, comerciais, verdadeiras. Abranda o seu giro dentro de mim o volante. Maravilhosa vida marítima moderna, toda limpeza, máquinas e saúde. Tudo tão bem arranjado, tão espontaneamente ajustado, todas as peças das máquinas, todos os navios pelos mares, todos os elementos da atividade comercial de exportação e importação, tão maravilhosamente combinando-se, que corre tudo como se fosse por leis naturais, nenhuma coisa esbarrando com outra. Nada perdeu a poesia. E agora há a mais as máquinas, com a sua poesia também, e todo um novo género de vida comercial, mundana, intelectual, sentimental, que a era das máquinas veio trazer para as almas. As viagens agora são tão belas como eram de antes e um navio será sempre belo só porque é um navio. Viajar ainda é viajar e o longe está sempre onde esteve em parte nenhuma, graças a Deus. Os portos cheios de vapores de muitas espécies, pequenos, grandes, de várias cores, com várias disposições de vigias, de tão deliciosamente tantas companhias de navegação. Vapores nos portos, tão individuais na separação destacada dos ancoramentos. Tão prazenteiro o seu garbo quieto de coisas comerciais que andam no mar, no velho mar sempre o homérico, Ulisses. O olhar humanitário dos faróis na distância da noite, ou o súbito farol próximo na noite muito escura, que perto da terra que estávamos passando, e o som da água canta-nos ao ouvido. Tudo isto hoje é como sempre foi, mas ao comércio. E o destino comercial dos grandes vapores envaidece-me da minha época. A mistura de gente a bordo dos navios de passageiros dá-me um orgulho moderno de viver numa época onde é tão fácil misturarem-se as raças, transporem-se os espaços, ver com facilidade todas as coisas e gozar a vida, realizando um grande número de sonhos. Limpos, regulares, modernos como um escritório com guichês em redes de arame amarelo.
Meus sentimentos agora, naturais e comedidos como gentleman, são práticos, longe de desvairamentos, enchem de ar marítimo os pulmões, como gente perfeitamente consciente de como é higiênico respirar o ar do mar. O dia é perfeitamente já de horas de trabalho. Começa tudo a movimentar-se, a regularizar-se. Com um grande prazer natural e direto, percorra a alma todas as operações comerciais necessárias a um embarque de mercadorias. A minha época é o carimbo que levam todas as faturas e sinto que todas as cartas de todos os escritórios deviam ser endereçadas a mim. Um conhecimento de bordo tem tanta individualidade e uma assinatura de comandante de navio é tão bela e moderna. Rigor comercial do princípio e do fim das cartas. Dear Sirs, Monsieur, amigos e senhores, tudo isto não é só humano e limpo, mas também belo, e tem ao fim um destino marítimo, um vapor onde embarquem as mercadorias de que as cartas e as faturas tratam. Complexidade da vida. As faturas são feitas por gente que tem amores, ódios, paixões políticas, às vezes crimes, e são tão bem escritas, tão alinhadas, tão independentes de tudo isso. Há quem olhe para uma fatura e não sinta isto. Com certeza que tu, Cesário Verde, o sentias. Eu é até às lágrimas que o sinto humanissimamente. Venham dizer-me que não há poesia no comércio, nos escritórios. Ora, ela entra por todos os poros. Neste ar marítimo, respiro-a. Por tudo isto vem a propósito dos vapores, de navegação moderna, porque as faturas e as cartas comerciais são o princípio da história e os navios que levam as mercadorias pelo mar eterno são o fim. E as viagens? As viagens de recreio e as outras? As viagens por mar, onde todos somos companheiros dos outros de uma maneira especial, como se um mistério marítimo nos aproximasse às almas e nos tornasse um momento patriotas transitórios de uma mesma pátria incerta, eternamente deslocando-se sobre a imensidade das águas, grandes hotéis do infinito, transatlânticos meus. Com o cosmopolitismo perfeito e total de nunca pararem num ponto e conterem todas as espécies de trajes, de caras, de raças. As viagens, os viajantes, tantas espécies deles, tanta nacionalidade sobre o mundo, tanta profissão, tanta gente, tanto destino diverso que se pode dar à vida. A vida, afinal, no fundo, sempre a mesma. Tantas caras curiosas. Todas as caras são curiosas e nada traz tanta religiosidade como olhar muito para a gente. A fraternidade, afinal, não é uma ideia revolucionária. É uma coisa que a gente aprende pela vida fora, onde tem que tolerar tudo e passar a achar graça ao que tem que tolerar e acaba quase a chorar da ternura sobre o que tolerou. Tudo isto é belo, tudo isto é humano e ainda ligado aos sentimentos humanos, tão conviventes e burgueses, tão complicadamente simples, tão metafisicamente tristes. A vida flutuante, diversa, acaba por nos educar no humano. Pobre gente, toda a gente. Despeço-me desta hora no corpo deste outro navio que vai agora saindo. É um tramp steamer inglês, muito sujo, como se fosse um navio francês, com um ar simpático de proletário dos mares e sem dúvida anunciado ontem na última página das Gazetas. Enternece-me o pobre vapor, tão humilde vai ele e tão natural. Parece ter um certo escrúpulo, não sei em quê, ser pessoa honesta, cumpridora de uma qualquer espécie de dever. Lá vai ele, deixando o lugar de fronte do cais onde estou. Lá vai ele, tranquilamente, passando por onde as naus estiveram outrora. Para Cardiff? Para Liverpool? Para Londres? Não tem importância. Ele faz o seu dever. Assim façamos nós o nosso. Bela vida! Boa viagem! Boa viagem! Boa viagem, meu pobre amigo casual, que me fizeste o favor de levar contigo a febre e a tristeza dos meus sonhos e restituir-me à vida para olhar para ti e te ver passar. Boa viagem! Boa viagem! A vida é isto. Que aprume tão natural, tão inevitavelmente matutino na tua saída do porto de Lisboa hoje.
Tenho-te uma afeição curiosa e grata por isso. Por isso quê? Sei lá o quê. Vai, passa, com um ligeiro estremecimento. O volante dentro de mim para. Passa, lento vapor, passa e não fiques. Passa de mim, passa da minha vista, vai-te de dentro do meu coração. Perde-te no longe, bruma de Deus. Perde-te, segue o teu destino e deixa-me. Eu quem sou para que chore e interrogue? Eu quem sou para que te fale e te ame? Eu quem sou para que me perturbe ver-te? Larga do cais, cresce o sol, ergue-se ouro, luzem os telhados dos edifícios do cais, todo o lado de cá da cidade brilha. Parte, deixa-me, torna-te primeiro o navio a meio do rio, destacado e nítido. Depois, o navio a caminho da barra, pequeno e preto. Depois, ponto vago no horizonte, oh minha angústia. Ponto cada vez mais vago no horizonte. Nada depois. E só eu e a minha tristeza. E a grande cidade agora cheia de sol, e a hora real e nua como um cais já sem navios, e o giro lento do guindaste que, como um compasso que gira, traça um semicírculo de não sei que emoção no silêncio comovido da minha alma.